Aí o Lucas começou aqui a fazer um trabalho aqui, a limpeza de um barreiro aqui nessa funda daqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês que acompanham a gente o que é que ele tá fazendo aqui, ó. Agora, continue conosco, porque vou mostrar detalhes como está ficando a limpeza deste barreiro. Vou mostrar para vocês. Vocês vão ver o antes e o depois desse barreiro. Vai ficar arretado aqui, ó. Ele está trabalhando ali e eu vou mostrar. Ó. Tá vendo? Será se esse é o engenheiro que chegou? Hein? Será se ele é o engenheiro? O bicho está desenrolado. Eita, meu filho, quer colar aquele pito não faz, né? Pois é. E o Lucas tá ali trabalhando. Vou mostrar direitinho como vai ficando. Acompanhe o nosso guia. Vamos lá? E aí, minha galera, onde é que a gente está hoje? Olha, estamos aqui, ó, acompanhando a limpeza de mais um barreiro. Vamos lá. Você pensa que é fácil ali, ó? Lucas é jovem, desenrolado, e ele trouxe o acompanhante hoje, o Pinto Hélio. Ó, é a vida, é, será que ele não foi instalar essa máquina porque não quer, mas porque ela começa ou começa? Agora a brincadeira aqui é porque o bicho é desenrolado. Olha o tamanho desse buraco aqui, ó. Olha o que ele já fez aqui, ó. Ó. Isso aqui todinho. Aí agora, ó, tá tirando toda a sujeira do lado do barreiro. Aqui é um barreirinho aqui que tá uma limpeza aqui nele. Porque os moradores dessa comunidade aqui, dessa casa aqui, utilizam essa água. E precisa de uma água boa, né? Então a gente tá aqui, ó, olha esse trabalho aqui, a limpeza desse barreiro aqui, aumentando mais ele, para que quando chega o verão tenha água para o pessoal. Vamos aí. E aí, Lucas, termina hoje, Lucas? Tá gordinha, né, Lucas? Agora, aqui é assim, ó. E é assim que eles trabalham. Vou mostrar pra vocês. O barreiro tava assim. Ele é só da música. Olha aqui, ó. Só do dragão aqui, ó. Só do timbre. E a gente tá trabalhando, ó. Pois é. É isso aí. Estamos aqui com mais um vídeo pra você. No meio do mato, menino!
gente, ó, estamos aqui, ó, no segundo dia já, construção do poço. Ó lá. Tá quase pronto, tá faltando um fazendo ali, ó. Fazendo ali, tá quase pronto. Já já a gente mostra o resultado desse, digamos, um buraco. Mas tem água aqui doce, água doce aqui, ó. E o Lucas, tô ali, ó. Ronaldinho, Ronaldinho do Lucas. Assim, a coragem, né, do, da pessoa que está fazendo os barreiros. Olha só o tamanho, a fundura que é. E ele vai lá, ó, com a régua em cima, tá? Pegando a areia de baixo, né, assim, olha só. E areia dela, e aqui vai, né? Gente, olha que eu já estou agora mais Lucas aqui, ó. Eu vim aqui pra ver qual é a experiência que você tá em cima da máquina aqui, ó. Barreiro. Barreiro. Ah! Olha, o barreiro lá embaixo, mas em cima aqui, ó. Ela sem freio. A máquina sem freio. Ele corre, Lucas. É uma experiência meio doida, viu? Mas estamos aqui. Estamos aqui pra isso. Estamos aqui pra isso. Vou virar aqui. Fazer essa outra parte aqui. Já tá ficando massa aqui, ó.
digo uma coisa, não dá medo do negócio desse. É isso aí. É a sensação de você ficar com a reta em cima e acompanhando a escavação desse arreio. Olha só. A bicha deita, dá um medo, o coração bate, dá uma presa, as pernas começam a tremer. E aí, tá acostumado já, né, Lucas? É, não faz medo mais não. Hein, Lucas? Não faz medo mais não. Não faz medo mais não, Lucas. Ele disse e eu não ficava aqui em 2 minutos. E vomitava. Todo dia uma experiência diferente. Todo dia. Olha, olha. Olha como tá ficando lá. Vai. Eita, que bagulho. Pelo amor de Deus. Agora o coração quase para, gente. Quase para. Porque o dor bate aqui. E foi forte. Ver aqui a limpeza agora, essa parte aqui ó, que tem aqueles capim, tá tirando ali todinho, indo pra lá, como vai ficar? Como que o poço ficasse bem maior, assim, essa aí, que eu tô falando ali. Pra falar a verdade, foi um trabalho bem feito aqui com nosso Fox Maquinista. Ele se levanta lá para poder ter a visão para puxar ali, ó. Da terra, olha. Olha a lapada da água. Olha só. Levanta o vidro, Lucas, não vai se molhar todinho. Olha, levanta o vidro da marca ali. Agora é uma lapada de água.
fora da máquina para ter a visão, pra poder puxar a terra para fora, ó. E ao mesmo tempo ele consegue trabalhar e tirar. Tá fazendo uma, ali tinha uma cerca, velho, antigamente. Pronto, tudo para fora. Ali vê se ele puxa ali mais. Isso, isso. Agora ele vai pegar aquele montinho. Puxou. Puxou. Gente, ó, tudo tem um fim, não tem? Pois é, ó. Terminou, concluiu o serviço do barreiro. Tá aqui, ó. Como ele ficou, ó. Ficou em cima plano. Aqui a estrada passa ali. Tá aqui, ó. Tudo prontinho. Agora é só secar essa água todinha, tirar essa água. Pra que a minação mine em água nova. Aqui, ó. E aí, agora é só fazer a limpeza dentro dele. E aí tem um barreiro para segurar a água pro verão, né? O verão inteiro aqui tem esse barreiro de minação. Aí aqui vai ficar bem feito. Agora é só fazer a limpeza dele dentro, tirar essa água suja e deixar uma água nova minar nele. E tá
tá pronto. É isso aí, você conseguiu aí nosso canal. Tá aí mais uma conclusão e mais um barreiro pronto aqui. Próximo é o gigante. Valeu, obrigado aí ao prefeito Júnior de Rivaldo, secretário Ricardo Alves. Valeu pela força aí. Tamo junto e misturado.